frase que reflete a vida, jeito que reflete a personalidade, transparece a responsabilidade da idade. Só não compreende seus olhos, porque refletem tanto, um pouco mais do que deviam. Parece forte, guarda revoltas, talvez antigos questionamentos, entre gerações inovadoras e mentes golpistas, coisas velhas, coisas caídas, que se arrasta até esse dia chegar. Nas costas, a cruz da vida, cabeça nua, preocupações, uma boca mão limpa, ruda, que reflete o que cospe em expressões, desconta seus males na fé da carência de informações. Vida cansada, mas algo feliz, vividos dias se contenta a dor, como qualquer objeto triste, de uma descrição tosca, reflete o que lhe é contido, como eu e tu nesta canção. Quem será que guarda e solta o que sente? Ei, irmão, será que é tu, será que sou eu, ou será que são todos nessa descrição, nesta canção, nesta canção, desta descrição. Ih-ha! Uh-ha! Ih-ha!